malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. O meu nome é Tuca e hoje trago-vos aqui um batido hiper mega calórico para vocês ficarem grandes como eu. Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como vos disse, hoje trago aqui um vídeo um bocadinho diferente, onde eu vos trago uma receita, que não é bem uma receita, não é? Mas é basicamente a minha segunda refeição. E para a malta, para os ectomorphs, não é? Não é assim que vocês chamam? Para a malta que tem dificuldade em ganhar massa muscular, ou dificuldade em ganhar, aumentar o peso, hoje trago-vos aqui uma receita onde vocês conseguem pôr muitas calorias sem que seja muito chato para vocês comerem. Basicamente, é aqui um batido com, digamos, um hipercalórico, onde vocês podem substituir por aquele gainer que às vezes vem com alguns açúcares que vocês já não querem, com alguns nutrientes que não são assim tão nutritivos, né? E assim vocês têm aqui uma receita muito boa para vocês, onde vocês conseguem pôr muitas calorias com alimentos que não são caros, alimentos acessíveis e que têm muitas calorias, muita densidade energética. Então, o que é que nós vamos precisar aqui? Primeiro, de uma balança, né? Eu vou utilizar esta aqui da Prozis, que não precisa de pilhas, que é só dar aqui à manivela e ela fica aqui carregada. Vamos precisar aqui de uma liquidificadora, que também é da Prozis. Vocês podem encontrar liquidificadoras destas na Prozis. Esta, por acaso, vem com duas sininhas para além disto, quando vocês podem triturar legumes, triturar cebola, picar carne, que eu também já fiz aí no meu, nos meus stories, já mostrei para vocês que esta liquidificadora dá para picar carne e vocês conseguem fazer, por exemplo, hambúrgueres de frango, ok? Mas então vamos ter aqui uma liquidificadora. Se vocês quiserem liquidificadoras, podem encontrar na Prozis, que a Prozis tem não só esta aqui, mas também tem liquidificadoras portáteis, onde vocês batem e levam dentro da mochila e já fica batidinho para quando vocês quiserem beber, não precisam estar a gastar outros recipientes. E o que é que vamos precisar mais também aqui? De whey protein, ok? Proteína, aveia, esta é em pó, tá? Manteiga de amendoim, fruta, e eu neste caso vou utilizar duas bananas e um kiwi, e também mel, e depois água, ok? Então vamos começar aqui o nosso batido, e o que é que nós vamos precisar aqui, ok? Pomos aqui a liquidificadora na balança, zeramos a balança, ok? Clicamos aqui no tara, para isto ficar a zeros, e um indicador para vocês que fazem batidos, que é não põem primeiro os alimentos, põem primeiro a água. Porquê? Perguntam vocês. Por aqui. Água. Esta garrafinha da Prozis Army. Esta garrafa Hydra da Prozis. Onde eu bebo toda a minha água. Isto tem cerca de 2 litros. 1.89. Eu bebo 2 por dia. Quando já bato a minha meta de água. E assim não preciso andar aí a comprar garrafas de água. Pouco dinheiro. É muito mais prático. Isto anda comigo para todo lado. Para a faculdade. Para os ginásios, etc. E assim não falho o meu consumo de água. E pomos primeiro porquê a água. Porque se vocês puserem primeiro a aveia e a whey assim e depois é que puserem a água, há muita mais probabilidade dela ficar agarrada ao fundo da liquidificadora. Agora, se vocês põem primeiro a água, show de bola. Então, vamos pôr aqui a whey. Primeiro 30 graminhas do whey, ou seja, este batido já vai ter uma boa dose de proteína. 30 graminhas da melhor whey, da melhor e da mais barata, que é 100% real whey. Que é aquela whey que eu compro, e o sabor para mim o melhor é o chocolate Alsnut, que para mim é o melhor chocolate avelã, é o melhor sabor que existe lá na Prozis para vocês comprarem, portanto se quiserem a dica tem aí. Agora vamos comprar aqui, comprar não, vamos pôr aqui 80 gramas de aveia. Vocês podem pôr a quantidade de aveia que vocês quiserem, se vocês quiserem mais calorias, metem mais aveia, menos calorias, menos aveia. Eu vou me limitar às doses que tenho na minha dieta, que são 80 gramas. Isto é basicamente mais feitiços, não quero pôr tantas. 86, 85, 84, é isso. 82, bom, pode ser 82. Eu vou me limitar aqui a fazer as quantidades que tenho na minha dieta. Este vídeo é simplesmente para vos mostrar que isto é uma maneira fácil de meterem muitas calorias, onde vocês podem até pôr mais alimentos. Por exemplo, pus água, vocês podiam pôr leite, vocês podiam ter posto bebida de vegetal, leite magro, leite meio gordo, leite gordo, cada um tem mais calorias que o outro, vocês podem acrescentar calorias dessa forma, ok? Eu, como não preciso assim de tantas calorias quanto isso, eu vou-me limitar à minha dieta, e minha dieta não tem leite, como também leite eu poderia ter posto, só que não acho que fique assim um sabor tão bom quanto isso. Okay? É quase igual a diferença entre a água e o leite, portanto eu vou pôr a água. Okay? E agora, o que é que nós vamos precisar mais? De manteiga de amendoim.
Esta manteiga de amendoim, vamos aqui zerar. Esta manteiga de amendoim é de sabor a canela e, malta, é das minhas preferidas. Esta manteiga de amendoim de sabor a canela. As que eu mais gosto é esta, a de pecã caramelizada e a normal. São as minhas favoritas. Esta de canela é muito boa. Por aqui 15 graminhas de manteiga de amendoim. Depois, lá está, vocês precisarem mais calorias, manteiga de amendoim é uma fonte de gordura quando vocês podem pôr muita caloria em pouca quantidade de alimento, portanto, podem pôr 15, 20, 30, 40, 50 gramas de manteiga de amendoim e pousar de gainers. Metam aí manteiga de amendoim forte e feio, mas já sabem, sempre na Prozis, cupom TUCAN, que esse é que dá os verdadeiros ganhos. E agora, outro alimento aqui, muito calórico também, muito calórico, pronto, mas estou calórico quanto isso, mas o bom do mel é que vocês conseguem pôr muitas calorias também numa quantidade de alimento que vocês nem dão por ele. Vou pôr aqui o meu mel, também vou pôr aqui cerca de 15 gramas de mel. E para além disso, para além das calorias, o mel deixa um gostosinho no batido, muito bom. Aquele saborzinho doce. Ok, 15 graminhas, impecável. Isso aqui guardar o mel. E agora vamos à fruta. Eu vou usar aqui duas bananas da Madeira, porque vou utilizar duas, mas na verdade só tinha uma na dieta. Só que vou utilizar duas porque estas bananas são muito pequeninas. Então vamos pôr duas bananinhas. E a banana aqui também vai dar um gosto muito fera ao batido. Não vai saber só a chocolate, vai ter aqui este saborzinho de banana. Fica muito bom. Eu estou a dar esta receita por ser tipo, bom em calorias, para quem tem dificuldade em aumentar o peso, é uma boa receita. Mas é que isto, em termos de sabor, também é muito, muito bom. Eu no outro dia estava a beber e estava mesmo a pensar, isto é mesmo bom. E depois, vamos utilizar aqui um kiwi, porque é outra fruta que eu tenho na dieta. É uma das minhas frutas preferidas, o kiwi. E também, como nós já temos aveia. Já temos o whey, já temos o mel, a banana, é tudo doce, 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 doce. O kiwi vai dar aqui um tom de acidez, mano, que fica muito bom no batido. Confie. Eu antes ponho o kiwi por fora na dieta, só que eu agora, no outro dia, decidi experimentar. Não, vou pôr aqui o kiwi no batido, deixa ver se fica bom. Também se não ficar bom é uma vez, não volta para mais. Malte, adorei pôr aqui o batido, o kiwi no batido, esquece. Deu um saborzinho ao batido muito, muito bom. Eu estou aqui a partir em bocados só para facilitar a liquidificadora. Agora, o que é que eu tenho de fazer? Matilde! Minha empregada, chega-me um pano, por favor, meu doce. Por isso é que os vossos pais devem fazer outro filho, que é para um ser alguém na vida e o outro ser o empregado desse alguém na vida. Não é? Malta, então, já temos aqui os ingredientes todos no batido. Agora, vamos pôr isto aqui na nossa liquidificadora. Espera aí, ok. Vamos fechar a nossa liquidificadora. E agora vamos simplesmente pôr a triturar. Querias pôr a triturar? Querias? Deixa eu ver se já está. Porquê que isto não está a fechar em controle? Oh! Ah! Agora sim! Agora, o que eu já estou a perceber é que isto vai ter muita pouca água. Isto vai ficar muito espesso. Então vou adicionar só mais um bocadinho de água. Vocês depois podem ter esta margem de manobra. Adicionar mais ou menos líquido. Vai tornar o coisa mais ou menos espesso. E dois lados depois. Ok? Já acredito que esteja pronto o nosso batido. Isto é um cheirinho, não é? Ah, e agora sim está no ponto ideal para o nosso batido. Nossa Senhora! Impecável!
Impecável, manos. Isto sim é uma refeição. Ó, oh, não ficou nada agarrado. Tem aqui um grande abatido. E por acaso não sei quantas calorias é que tem isto. A Bia depois vai pôr isto no Fitness Pal e vai-vos dizer quantas calorias é que isto tem. Mas basicamente, não sei quantas calorias que eu vou beber tipo em 5 minutos, nem isso. E pronto. Tem aqui uma receita para vocês, seus frangos, que querem ficar grandes, como aqui vão. Senhor, podem fazer, né? Vocês têm aqui não sei quantos alimentos muito fáceis, não são alimentos caros, são alimentos tipo acessíveis, onde vocês metem muitas calorias, levam para a escola, levam para a faculdade, levam para os treinos, metem não sei quantas calorias, não precisam estar a gastar dinheiro em gainers, em hard gainers, em sei lá o quê, e nutritivo, saudável, com hidratos, com proteína, com gordura, uma refeição impecável aí para vocês, tá? Eu sei que estou com bigodes, Beatriz, coisas de dizer. Estava mesmo. E é isso, malta. Espero que vocês tenham gostado aqui deste vídeo. Vídeo um bocadinho diferente. Eu finalmente estou-me a tornar uma blogueirinha à série que até traz receitas aqui para vocês. Já viram? Se gostaram deste vídeo, não sabem... Não sabem. Ai, meu Deus, velho. Isto devia era ter volta cá aqui dentro. Se vocês gostaram deste vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, porque maior parte da malta, tipo mais de 50% da malta que vê os meus vídeos, não é subscrita no canal. Portanto, subscrevam o canal, ativem o sininho, para quando saírem vídeos novos vocês receberem a notificação, deixem o vosso like, comentem aqui em baixo o que é que vocês acharam deste vídeo e se querem mais vídeos assim com receitas para vocês. O meu nome é Tuca e eu vejo-vos no próximo vídeo, ou então vejo-vos quando vocês me identificarem nas vossas compras na Prozis, quando utilizam o cupom TUCANO para 10% de desconto e 2 kg de panturrilha. Agora sim, meu nome é Tuca. Fui. Até vou levar o batido para acabar o vídeo. Fui! Tell them I'm staying right here, tell them I'm switching my gear, yeah. Tell them I'm just getting started, tell them this year's my year, ayy. Tell them I'm staying right here, tell them I'm switching my gear, yeah. Tell them I'm just getting started, tell them this year's my year, ayy. Hop in this field since the womb, I'll take the